Mullen. Mullen. Bom dia, bem-vindos ao debate do. Hoje, segundo dados da agência France Press, metade da população mundial está em isolamento social. Há setores que vão sofrer mais profundamente e o setor de turismo, infelizmente, é um deles. A ONU, por exemplo, prevê um retrocesso de 30% do turismo internacional em 2020. Para a gente fazer um paralelo, a crise econômica de 2008 provocou a queda de 4% nas viagens de turistas internacionais em 2009. E a epidemia de SARS em 2003 levou um retrocesso de 0,4%. Então, a gente está falando de pelo menos 30% de uma previsão da ONU versus 4% ou 0,4%. Para discutir esse tema importante, a gente trouxe aqui como convidados tanto o representante do setor privado como o representante do setor público. Temos aqui o ministro do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, a fundadora do Blue Tree, Tieco Aoki, e o chairman da JHSF, José Auriemma. Ministro, começando pelo senhor, recentemente foi publicada a medida provisória 948, que dispôs sobre o cancelamento de serviços de turismo e seus reembolsos. O senhor poderia explorar um pouco o racional dessa medida provisória e o desdobramento para os consumidores e os empreendedores do setor? Ana, eu quero, né, cumprimentar a todos vocês, cumprimentar a Tieco, cumprimentar também o José, a você, parabenizar por essa iniciativa. Certamente vai ser muito produtivo esse debate. A MP 948, ela teve uma preocupação específica com essa relação entre as empresas e os consumidores, tendo em vista que o impacto no setor do turismo, obviamente, foi um impacto brutal, onde várias empresas, ou a maioria das empresas, viram-se com o fluxo de caixa a zero. E, obviamente, nesse momento, a obrigatoriedade de um reembolso aos consumidores, isso seria realmente catastrófico e poderia, obviamente, aumentar ainda mais o número de desemprego no Brasil e de quebras de empresas do setor, tanto do turismo quanto da cultura. Então, essa medida provisória, ela permite que as empresas, elas possam, num prazo máximo de até 12 meses após o fim da pandemia, ou fazer a prestação de serviço, ou fazer o reembolso a todos os consumidores. Então, isso visa realmente resguardar ou manter a sobrevivência das empresas, bem como resguardar em 100% o direito dos consumidores. E isso aí foi construído, né, com o Ministério da Justiça, através da Secretaria Nacional de Consumidor, a Senacom. E, Mariana, eu quero até aproveitar a oportunidade e solicitar a todas as empresas, que sejam do turismo, da cultura ou não, que possam fazer o seu cadastro lá no site da Senacom, que é o consumidor.gov.br. Esse site, ele serve como uma câmara de conciliação entre empresas e consumidores. A gente tem notícias de que estão havendo aí um índice de mais de 80% de êxito nessas conciliações. Então, é importante que as empresas possam ter esse canal de conciliação com os consumidores.
Perfeito. Tieco, passando um pouco para você agora, né? As 23 unidades da rede aqui no Brasil estão fechadas, né, há um mês. Os eventos corporativos agendados até junho foram desmarcados. E se acredita que, quando for possível viajar em segurança, o turismo nacional deve ser privilegiado em comparação com o turismo internacional. Nesse cenário todo, como é que o Blue Tree vai se posicionar? Primeiro, também queria agradecer, Mariana, essa oportunidade de estar aqui com o ministro. Ministro, muito obrigada pelo seu tempo. Eu estou muito feliz, porque eu acho que é uma oportunidade única estar com o senhor aqui. E com o José, que eu admiro muito os seus empreendimentos, viu? Depois eu quero muito conversar com você também. São bárbaros os seus empreendimentos. Tem algumas ideias bacanas. Então, como é que a gente vai... Essa retomada vai ser gradual, com certeza. E a gente tem duas coisas, né? Tentar primeiro mitigar as perdas que a gente está tendo durante a crise e também retomar aqui, né, os negócios. Agora, o que acontece? As pessoas vão estar viajando menos, as empresas também vão estar colocando menos pessoas, e eu acho que as características mudaram, todo mundo está fazendo live, vão viajar menos. Então, é uma circunstância em que a gente vai ter que trabalhar em dobro, gastar mais sola de sapato, fazer coisas criativas para atrair as pessoas. E dentro desse atrair, uma das coisas mais importantes que nós estamos vendo é a questão da segurança e da saúde. E nesse aspecto, nós somos a primeira empresa, fizemos todos os procedimentos de segurança e disponibilizamos na nossa rede para que todos os hotéis, principalmente os hotéis menores, que precisam de ajuda para criar esses procedimentos, nós disponibilizamos. Então, temos muita atenção nisso, para que as pessoas tenham vontade de viajar, que viajem sabendo que estão muito seguros viajando, pelo menos nos hotéis e a toda a cidade. Acho que vai ter que ser um trabalho em conjunto do governo e nós também, setor privado. Então, por exemplo, como a gente sabe que vai ter menos ocupação, cada apartamento ficar vago por 48 horas, né? Para que haja uma limpeza e respirar tudo, né, o ar, limpeza e tudo, depois que o hóspede sair. Então, tem várias questões de segurança que eu não vou ficar aqui contando, mas que vão ter, né? Inclusive, o pessoal me mostrou uma máscara, ministro, que é muito interessante, uma máscara, que todo mundo vai usar máscara com sorriso. Já que a gente não pode chegar perto e vai precisar de sorrir, que o nosso atendimento precisa ser com alegria, vai ter um... Então, as pessoas estão, assim, apesar da situação, o brasileiro tem uma coisa muito bacana, o pessoal é criativo e cria coisas que a gente podia ter criado antes, mas que faz com que a estada, além de todos os cuidados, seja também muito agradável, né? E eu acho que nesse primeiro momento vamos ter muitas pessoas ligadas a atividades essenciais. Obrigada, Tieco. José, na carteira de negócios de vocês tem hotéis, aeroporto executivo, restaurantes, shopping, setor imobiliário, enfim, vocês são bastante diversificados, né? Mas pensando no setor mais próximo ao setor de turismo, né? O aeroporto executivo, hospitalidade e gastronomia. Como é que vocês estão se posicionando nesse período mais agudo da crise? Mariana, primeiro eu cumprimentar você do BTG pela live. Para mim é um prazer grande estar aqui com vocês. A Diego também, sou reciprocamente um admirador do seu trabalho. E, ministro, um prazer enorme poder estar aqui com o senhor, falando um pouco sobre o setor. Também acompanhamos aí de perto as medidas e o trabalho ótimo que tem sido desenvolvido. A nossa visão tem sido, num momento de crise, apoiar todas as medidas governamentais que estão sendo aí sugeridas, né? Eu acho que essa condução do processo pelo foco da saúde é importante, né, para ter a estabilização aí da crise do Covid que nós estamos vivendo, e estamos começando a nos preparar para a volta. Como a Tico bem colocou, os aspectos sanitários são muito importantes, então, né, nós estamos desenvolvendo aí protocolos específicos. Algumas empresas hoteleiras estrangeiras, inclusive, fizeram protocolos integrados a hospitais que vão aí no sentido da limpeza, de produtos específicos que hoje são usados nas próprias UTIs,
que você pode aplicar em imóveis e os protocolos também junto às equipes de colaboradores, né, que são as máscaras, os EPIs e etc. A gente torce para que tenha um avanço também no aspecto da medicina, né, que a gente possa ter remédio, que possa ter vacina, que eu acho que são avanços importantes para o setor. O que eu acho que tem como uma visão pós esse trauma que bem ou mal aí afetou a todos, é um pouco o aspecto da gente cuidar bem do cliente, né? Aí no âmbito dos hotéis, no âmbito do aeroporto Catarina, que nós recentemente inauguramos em São Paulo, o primeiro aeroporto destinado à aviação executiva, e eu acho que a aviação executiva ela vai acabar sendo uma base importante de retomada. A gente vê o conforto que é dado para os viajantes de aviação executiva fora do Brasil, quer dizer, a pessoa pode chegar, tem o atendimento mais fácil, os aeroportos fora do Brasil são internacionais, quer dizer, então você acaba tendo uma facilidade de trazer o cliente mais para perto, né, e atender bem o cliente. Eu acho que todas as redes de hotéis, e mesmo os países, eles foram se profissionalizando em cuidar do cliente, tratar bem o cliente, né? Cliente feliz, é a pessoa feliz de visitar também o país, né? A gente vê países mais desenvolvidos, como os países europeus, Suíça, França, que tem o turismo como uma base de negócio importante, eles têm essa essência que é uma essência simples, que é falar, vou deixar o cliente feliz, eu vou deixar o cliente contente, eu vou facilitar a vida. Eu acho que o ministro teve avanços importantes nesse sentido no Brasil também, como a questão de vistos e etc. Então, acho que a nossa receita é olhar interna, né, que nós estamos aí adotando, é olhar do ponto de vista aí dessa simplicidade natural que eu acho que a gente precisa ir buscar. Fantástico. Obrigada. Ministro, voltando para o senhor, foi circulado na imprensa que seria publicada uma medida provisória para garantir 5 bilhões em créditos emergenciais para as empresas do setor. Como é que vocês imaginam isso? E não sei se o senhor pode ou não, enfim, explorar um pouco esse assunto. Gostaria até de fazer aqui uma contextualização das ações do Ministério do Turismo. E o turismo, ele no ano de 2019, ele vinha numa crescente muito importante. Nós conseguimos gerar 163% a mais de emprego do que o mesmo período, ou seja, o ano de 2018. Nós crescemos, né? A economia cresceu 1,1%, o turismo cresceu 2,6% em 2019, e de repente fomos surpreendidos aí com essa pandemia. Então, o Ministério do Turismo, nós orientamos o trabalho aqui em três linhas. O primeiro deles foi exatamente a construção do texto da medida provisória que já foi anunciado pela economia, que permitia a suspensão dos contratos de trabalho. Essa era uma preocupação muito grande, tendo em vista que setores como, por exemplo, da rede hoteleira, 40%, 50% do faturamento impacta, da folha de pagamento impacta no faturamento das empresas. Então, essa foi uma linha. A segunda linha foi exatamente essa que eu falei aqui da medida provisória 948, que é a questão da relação entre as empresas e consumidores. E a terceira linha foi a questão dos créditos, exatamente agora da pergunta que você fez. Então, a gente entende que nesse processo de sobrevivência do setor ou evitar o desmonte, essas três linhas seriam fundamentais. O Ministério do Turismo editou uma medida provisória, já está na economia. A gente sabe que, num momento como esse, né, o Brasil, o governo brasileiro tem tido gastos astronômicos, e isso aí, então, não é uma tarefa muito fácil. Mas as sinalizações até aqui têm sido muito positivas. Então, esses 5 bilhões que vão possivelmente agregar o Fungetur, né, que é o Fundo Geral do Turismo, será importantíssimo. E é importante eu dizer aqui também, Mariana, Cheico,
e também o José, que eu sei e tenho plena consciência que o dinheiro para o setor do turismo, ou seja, para as empresas que são prestadoras de serviço turístico no Brasil, esse crédito ainda não chegou lá na ponta. Nós temos plena consciência disso. E exatamente por isso que essa medida provisória ela vai ao encontro dessa necessidade. São 5 bilhões de reais que nós vamos possivelmente conseguir atender em 80% desses recursos os micro e pequenos empreendedores, aliás, o MEI também, o empreendedor individual, o microempreendedor e os pequenos empreendedores. E 20%, obviamente, as empresas de médio e grande porte que prestam serviços turísticos no Brasil. Então, como eu disse, é uma luta com a economia. A gente sabe que os gastos hoje do Tesouro, do governo brasileiro, eles são altíssimos, mas, como eu disse aqui e repito, até aqui as sinalizações têm sido muito positivas, inclusive com o presidente tuitando essa possibilidade dos 5 bilhões vindo para o turismo. E chegando esses 5 bilhões ao Fungetur, obviamente nós vamos trabalhar para que nós tenhamos linhas de crédito extremamente atrativas e com algumas facilitações do ponto de vista de garantia, que é o que todo mundo preocupa, né? Poxa, mas o crédito chega e exigem garantias, mas aqui na construção de um modelo, né, de linhas de crédito junto ao BNDES e à Caixa Econômica Federal, a gente já tem avançado aqui num planejamento, né, num modelo de linhas de crédito que vai flexibilizar bastante isso. Tanto, né, os juros cobrados, quanto hoje 5% ao mês mais o INPC, e a gente quer ainda abaixar isso mais ainda, quem sabe aí para 3,75% mais o INPC, e também a carência que é de 6 meses, ampliamos para 12 meses. Então, uma facilitação importante para a gente consiga, através dessas 3 linhas já de créditos que a gente está dizendo aqui, é fundamental a gente consiga realmente a sobrevivência do setor, que dentro de um plano de retomada que já está sendo construído aqui no Ministério do Turismo, a gente precisa sair o mais inteiro possível disso para que a retomada ela possa se dar de uma forma mais eficiente. Então, esse 5B está muito bem construído e as possibilidades elas são muito grandes de, em breve, a gente ter esse anúncio. A taxa anual. A taxa anual, viu, Tieco? Eu estou só consertando, que parece que eu falei taxa mensal, não, é taxa anual. Quem sabe 3,75 mais o INPC. Olha, primeiro eu quero agradecer por todas as medidas provisórias que o senhor tem tomado sobre o 936, sobre o consumidor e essa disponibilização dessa verba fantástica, né? E a pergunta que não consegue calar, né, ministro? O senhor me desculpa. O senhor acha que quando vai chegar assim, o senhor está estudando, planejando, eu não sei, eu tenho uma ideia, mais ou menos, porque eu sei que todo mundo me pergunta, sabe? Eu falei, bom, não pode dar um prazo definido, mas o senhor tem ideia, assim, de quando eu poderia, antes que a gente morra, né, no meu caminho. Exatamente, a sua fala, né, e a expressão que você acabou de usar é a mesma expressão que eu tenho usado com a economia. O ministro Paulo Guedes, participei de uma videoconferência com ele há 3 dias, exatamente isso que eu tenho dito. Depois que morreu, não adianta tentar ressuscitar. Então, eu tenho a esperança que num prazo máximo, né, até a próxima semana, vamos aqui colocar uma margem de segurança e até o fim da próxima semana, até a sexta-feira da semana que vem, já esteja anunciado. Essa é a nossa expectativa. Pode ter uma estátua do senhor, viu? Estou aqui apenas cumprindo minha obrigação, Tia, que a minha obrigação nesse momento é lutar pelo setor do turismo, tendo em vista que no início do governo do presidente Jair Bolsonaro, nós reunimos as grandes associações do Brasil, da rede hoteleira, a BIH, né, a Associação das Aéreas, das Agências de Viagem. A gente teve uma reunião logo no início do mandato com o presidente Jair Bolsonaro, onde nós procuramos passar esse sentimento de um Brasil vivendo um momento novo, um país onde que agora oferece, sim, segurança jurídica, respeito aos contratos, e incentivamos muito o setor a investir. Então, eu me vejo aqui na obrigação de realmente cumprir o meu papel, que é defender o setor, e defender o setor é fazer com que ele consiga sobreviver a esse momento e depois, na retomada,
a gente consiga ter uma retomada eficiente e contem com o Ministério do Turismo aqui nessa parceria. Juntos nós vamos sair dessa crise. Não, eu tenho visto, viu, ministro? Acho que o José quer falar. Ministro, na mesma linha, também não perdendo a oportunidade, complementando, acho que esse aspecto da infraestrutura também é muito importante. Esse exemplo que eu estava dando para o senhor, né, da nossa empresa ter investido lá no Aeroporto Catarina. Foi um investimento relevante, R$ 650 milhões, de reais, 100% feito pela iniciativa privada, sem nenhum vínculo, nenhum comprometimento de verba pública. Né? E ele pode, ele já é um aeroporto operacional hoje, tem mais de 35 aviões que hoje são baseados no Catarina, mas existe sempre essa demanda muito grande pelo internacional, né? Porque o turismo, mesmo seja ele executivo, né? das empresas que vêm fazer negócio no Brasil, ou mesmo das pessoas que vêm passear no Brasil, eles têm essa facilidade em todos os outros países, né, de ter aeroportos dedicados, como é Teterboro, como é Le Bourget, por exemplo, em Paris. E essa é uma medida que ela está tramitando bem, o governo está tratando com o Ministério da Infraestrutura com super cuidado e tudo, mas são várias burocracias que a gente tem aí ao longo do tempo também lutado. E eu tenho falado, precisa facilitar um pouco essa comodidade, né? E principalmente nesse momento que a malha aérea está comprometida, quer dizer, as empresas aéreas também estão tendo as suas dificuldades, né? E essa não é uma medida que requer recurso. Acho que meu intuito aqui era no sentido de complementar, que é uma medida mais administrativa e operacional do que uma medida que precisa de apoio financeiro, vamos dizer assim, do governo, né? Que eu acho que pode também, juntamente com a infraestrutura de hotelaria e o apoio financeiro que o senhor pôde colocar, muito, muito, muito bem colocado, essa parte da infraestrutura ela tem um componente importante aí no processo, juntamente com as outras. Né? Perfeito. Ótimo. Diego, voltando agora para você, você ensaiou aí falar um pouco dessa retomada, né, dos protocolos, né, que estão sendo já tomados, né, no hotel. Tem algum modelo, por exemplo, como o de Singapura, que pode ser usado como inspiração para essa retomada, pensando que saia a MP, que venha o crédito, todo mundo passe por essa crise juntos? Como é que a gente vai olhar agora o futuro, né? Quais modelos vão servir de inspiração? Mariana, uma coisa que eu gostaria só de complementar a primeira pergunta que você tinha feito sobre o que a gente está fazendo, uma coisa muito importante, a tecnologia nos tem ajudado muito. Nós somos acho que a primeira empresa no Brasil a fazer o check-in por Face, né? A gente faz pelo celular. Então, o Face check-in, então, é super prático. Nós estamos trabalhando também para que tenha o check-out também por celular. Então, a gente faz tudo. Então, não tem contato, né? Então, é muito importante a gente não ter contato, mas ter toda a parte das pessoas se dedicar ao cuidar, né? Como bem disse o José, é o cuidar das pessoas. E uma coisa muito importante, ministro, que essa questão da sanitária, eu acho que elevou o nível de turismo do Brasil, e também é como do mundo todo, a gente cuidar, não só do hóspede, mas cuidar da equipe, porque o que a gente faz para os hóspedes, a gente faz também com a equipe. Eu acho que a parte sanitária, etc., do Brasil como um todo, precisa realmente melhorar, mas os hotéis também estão trabalhando para que a gente tenha muito cuidado com as equipes, né? Então, isso eleva a confiança dos hóspedes, dos turistas, para eles verem que as cidades, o Brasil, os hotéis, estão muito preocupados com a segurança sanitária, com o serviço, como o José disse muito bem. Então, isso tudo eleva. Então, falando sobre Singapura, que para mim eu tenho como modelo, um modelo que é velho, é antigo, né? Porque eu conheci Singapura com 25% de ocupação, 30% de ocupação, com muitos hotéis, eram assim, falei, nossa, o que eles vão fazer? Eles fizeram um trabalho tão bacana, juntaram, o governo juntou todos os setores, né? Imobiliária, lojas, etc., e fizeram um trabalho fantástico, né?
de retomada. E uma das coisas que chegaram à conclusão e que fizeram da cidade de Singapura, que não tem nem água, eles importam água da Malásia, não tem recursos naturais como a gente tem, eles não têm nada. O que, que eles fizeram? Criaram o duty free o país inteiro, que é um país pequeno, né? Então, eles retomaram porque eles sabiam que estava no bom das pessoas de fazerem compras, então fizeram duty free, aquilo encheu de gente. Então, o que eu quero dizer, sempre ter uma saída inteligente, e hoje, desde então, o Singapura tem crescido muito em hotelaria, fizeram certo, não tinha cassino na época, tem até cassino, tem shopping, tem de tudo, o que não tinha na época. E o que, que eles fizeram, ministro? Uma coisa interessante, quando eu fui na época, eu estudava, eu fui para Cornell, e eu vi muitos estudantes, assim, de pelotão de estudantes de Singapura. E aí, o que, que eles faziam? Eles iam, estudavam lá, o governo subsidiava, mas eles tinham obrigação de pagar de volta quando eles voltassem a trabalhar, para que mais pessoas tivessem a oportunidade de estudar, né? Porque nada pode ter de graça, é um período em que tem ajuda. Então, são várias ações reunindo todos os setores da economia ligados ao turismo, em que chegaram à conclusão de como fazer uma construção mais barata, melhor e mais barata. Usar materiais que sejam fáceis para a operação e que sejam duráveis, né? Então, tem uma série de coisas. E quais são as facilidades que o hotel devia ter ligado aos shops, etc. Então, quando as inteligências se unem, cria-se uma grande inteligência. Então, eu acho que... E uma outra coisa, ministro, que isso é a Singapura, né? Então, tem um modelo, eu tenho até um modelo, se um dia alguém quiser, eu tenho esse modelo escrito que eles me deram na época. E uma outra coisa interessante, chegando ao que o José falou tão bem, né, sobre assim, atendimento, o cliente é super importante, eu queria fazer uma sugestão que eu tenho trabalhado na nossa empresa há 2 anos. Esse tem sido o meu ikigai, né, assim, meu legado que eu gostaria de deixar, pelo menos para os meus funcionários. A gente começou a hotelaria no Brasil com a hotelaria toda importada, da Europa, dos Estados Unidos. Eu fui presidente da Western nos Estados Unidos, então, aquela coisa toda de procedimento. Tive hotéis na Europa, então, aquela coisa muito europeia, bacana, elegância, etc. A Ásia tem aquela coisa de espiritualidade, né? Então, cada continente tem uma fórmula de atendimento, de cuidar de cliente. E eu cheguei à conclusão, e o Brasil? E quem me deu a dica foi um cliente e um mensageiro. Eu fui visitar um cliente no Japão, e aí ele tinha foto de um mensageiro nosso sorrindo, recebendo. Eu falei, nossa, mas por que isso? Ele falou, olha, o brasileiro tem tudo de bom. O brasileiro é afável, é carinhoso, é caloroso, é empático. E você vê, quando eu volto do trabalho, e vendo, e eu tirei essa foto, porque quando eu volto chateado de uma reunião, e olho para o rosto dele, do nosso funcionário, e eu recarrego a minha energia. Olha que coisa bacana que o brasileiro tem, e que eu falei, nossa, a gente tem que fazer a hospitalidade brasileira. E eu falei, qual é a característica da hospitalidade brasileira? Tem muitas coisas. Então, ministro, o senhor conhece muito mais, o José também, e eu acho que a gente pode chegar, que a gente possa descrever essa hospitalidade brasileira. E o brasileiro tem isso que, né, o José falou, esse cuidado com o cliente, a gente se preocupa em fazer, etc. Então, eu acho que tem muitas possibilidades, Mariana, respondendo a sua pergunta, não apenas como estratégia, como técnica, como planejamento, que todo mundo pode fazer com todos os setores juntos, mas também valorizar aquilo que a gente tem, que é o melhor do brasileiro, né? Esse sorriso seu, por exemplo, né? Essa vontade de ajudar, né? Do José, do ministro. Eu acho que essas coisas que o brasileiro tem, né? De se preocupar com o outro, essa é uma característica. Não é aquela do vendedor, não vou dizer o país, que vende para você sorrindo e vira as costas e já não está sorrindo mais. Não é isso, né? O brasileiro te acompanha. Então, te acompanha na memória. Olha que coisa bacana. É isso que eu acho que eu gostaria de ver o Brasil recuperando, tendo essas características que vai bombar no mundo. O mundo está procurando humanidade, o mundo está procurando carinho, né? Das pessoas. Espetacular, espetacular, Tieco. José, indo para você agora, pensando no seu setor, né, um setor de alta renda, como é que você imagina essa retomada? Também olhando para o futuro, olhando para as oportunidades aí e criatividades, né? Eu acho que o Brasil, ele tem, eu concordo com a Tica, ele tem um DNA, que é um DNA importante,
da gente conseguir transmitir, né? Porque todo o turismo, mesmo dos países de fora, ele tem uma marca, né? E é uma marca que é trabalhada pelos países, né? E essa marca, eu acho que tem uma... O setor de alta renda, ele pode ser responsável por ajudar, né? Porque é sempre mais fácil você desenvolver uma marca no setor de alta renda do que você começar no de baixa renda. Então, essa marca do turismo brasileiro, eu acho que o alta renda, ele tem destinos, né? Como é Trancoso, como é Fernando de Noronha, por exemplo, que são bastante emblemáticos, cidades históricas, como é Salvador, como é Rio de Janeiro. Então, eu acho que a gente, além do turismo externo, que pode procurar esses destinos, você também tem o destino das cidades, né? Como, por exemplo, São Paulo, um destino gastronômico. Então, acho que os países do mundo, eu acho que o governo está, pelo menos as medidas que a gente conhece, o governo está muito nessa linha, né? Tudo que foi anunciado em levar, vamos dizer, o standard de turismo para um nível mais alto, né? Eu acho que é muito bom, e essa marca do Brasil, ela pode ser muito bem trabalhada. Perfeito. Ministro, uma vez agora pensando no Ministério do Turismo, né? Uma vez todas as medidas que estão... E a gente tenha conseguido manter o setor vivo e, enfim, tendo passado pela crise. Como é que você imagina a atuação do Ministério nesse pós, né? A gente vai fomentar, os senhores vão fomentar de alguma forma o turismo no Brasil? Consegue explorar um pouco, especialmente pensando não só nos grandes empreendedores, mas nos pequenos e médios que vivem da sazonalidade do setor que é próprio, né? Sim, Mariana, é uma preocupação já existente aqui por parte do Ministério do Turismo. Nós já temos trabalhado em um planejamento da retomada. A Tcheco falou algumas coisas aí muito importantes. O Brasil, para se ter ideia do tamanho do nosso potencial, nós sabemos que 97%, isso pesquisa, 97% das pessoas, né, dos estrangeiros que vêm ao Brasil dizem que voltam pela hospitalidade do brasileiro. 96% aprovam a nossa gastronomia, 89%, por incrível que pareça, 90% praticamente das pessoas que vêm ao Brasil aprovam a segurança pública, e 50% quando diz o quesito modais de transportes aprovam. Então a gente percebe nitidamente que a gente tem aí um desafio a ser vencido, que é a integração dos modais de transportes no Brasil. Então, essa retomada, e eu quero só passar aqui por uma experiência aí que a Tcheco já tem implantado nas suas redes hoteleiras, a questão do protocolo de segurança da saúde. Inclusive, na retomada do Ministério do Turismo, a gente já está nessa transversalidade, conversando com o Ministério da Saúde, para que a gente possa ter um protocolo de utilização de equipamentos como as redes hoteleiras e outros, que tenha a chancela do Ministério da Saúde. Eu acho que isso aí realmente vai passar uma segurança muito grande para os consumidores e os usuários. E o meu ponto de vista, o que eu tenho defendido aqui no Ministério, é que nós temos que aprender a conviver com a COVID-19. Não adianta a gente ficar... muitas vezes sem ter um panorama, uma perspectiva de retorno. Uma vacina, por exemplo, ela pode demorar um ano e meio para ser efetivada com sucesso. Então, até lá, até que encontre um medicamento, nós precisamos de aprender a conviver com essa questão do coronavírus. E aprender a conviver é desenvolver, né, o processo da segurança da saúde, mas também da atividade econômica do país. Isso passa, obviamente, por uma flexibilização consciente, uma flexibilização responsável, mas no sentido de aprender a conviver com esse momento difícil que a gente está vivendo. Nesse processo de retomada, a gente já tem muito claro, e isso está sendo desenvolvido aqui, nós vamos ter um amplo plano,
né, de divulgação, um plano de promoção nacional do turismo brasileiro, incentivando as pessoas, os nossos brasileiros, a fazerem realmente o turismo doméstico. Nós estivemos durante muito tempo em primeiro lugar em recursos naturais do mundo. Nós tivemos, hoje estamos em segundo. E eu não entendo bem o porquê que nós perdemos para o México essa primeira posição. E em recursos culturais, por exemplo, estávamos em oitavo lugar, hoje nós estamos em nono lugar. Então ninguém duvida de um país que nós temos um potencial desse tamanho, de recursos naturais, culturais, a gastronomia das melhores do mundo, a segurança pública, por incrível que pareça, nos pontos de concentração turísticas, tem uma eficiência muito boa. Então, nós temos todo um potencial para que essa retomada ela se dê da melhor forma possível. Agora, isso vai partir de um grande plano de comunicação, de marketing no Brasil inteiro, para que o brasileiro possa realmente privilegiar os destinos domésticos, os destinos do Brasil. Para se ter ideia, todos os anos, os brasileiros deixam 19 bilhões de dólares no exterior em viagens. Então, isso aí vai ser, obviamente, talvez até o carro-chefe dessa retomada. E também fomentar como exemplo o turismo rodoviário. Essa integração dos modais de transportes, ela é fundamental no ponto de vista do Ministério do Turismo. Nós precisamos de ter essa integração do aéreo, do rodoviário, do marítimo, do fluvial, e para isso o Ministério do Turismo tem trabalhado incansavelmente, junto, obviamente, a outros ministérios, como, por exemplo, o Desenvolvimento Regional e o Ministério de Infraestrutura. Eu vou dar um exemplo aqui, vamos colocar o Jalapão. Hoje você desce de avião na cidade de Palmas, capital do Tocantins, então tem uma estrada de 280 quilômetros até o Jalapão, dos destinos mais belos do mundo. E essa estrada, infelizmente, é pedra, buraco, areia, e muitas vezes uma viagem precisa de jipe, que demoram 6 horas. Então, um dos locais paradisíacos aqui do nosso Brasil. Nós precisamos de ter, obviamente, essa integração, fazer ali a estrada. Precisamos de ter um plano de integração dos modais de transportes, onde o usuário ele pode entrar num aplicativo, e nesse aplicativo, lá em Aracaju, esse usuário ele vai poder, por exemplo, conhecer as cidades históricas de Minas. E esse aplicativo vai dar o melhor voo, né, o melhor voo para Minas Gerais, e a integração, obviamente, com o rodoviário. E ali, prevendo as hospedagens em rede de hotelaria, a gente precisa realmente ter um plano de inteligência nessa integração dos modais de transporte. Isso vai ser fundamental para a gente consiga desenvolver com mais eficiência o turismo doméstico, o turismo aqui no Brasil. Então, tem uma série de medidas sendo tomadas para que a gente consiga realmente, ao conseguirmos manter essa sobrevivência que a gente tanto deseja do setor, e que eu não tenho dúvida que nós vamos conseguir, a retomada ela possa ser realmente de uma forma bem eficiente, levando essa conscientização aos turistas brasileiros, que eles, ao conhecerem, né, as nossas maravilhas aqui no Brasil, eles ainda estão ajudando a criar, né, a fomentar o emprego e a renda aqui para o nosso povo. Então, a gente está aqui realmente muito empenhado, trabalhando incansavelmente já na retomada do turismo, para que a gente possa realmente passar por isso tudo e conseguir sair lá na frente de o mais inteiro possível, eu não tenho dúvida nenhuma. Posso fazer um? Eu concordo com o ministro 100%. A gente hoje tem essa característica, né, não só do turismo, do turismo interno, viajar menos para o Brasil e viajar para fora, o que acaba ficando uma exportação do PIB, né? A pessoa vai gastar fora do país, né? A gente, na nossa empresa, abrimos nos últimos 2 anos o hotel Fazano em Belo Horizonte, abrimos o hotel Fazano em Salvador, abrimos o hotel Fazano em Angra dos Reis, fizemos investimentos para crescer, tem hotéis em construção,
como estava falando, também em Trancoso. Então, a visão de Brasil ela é muito importante, realmente, de manter o turismo interno vivo. A gente vê até que, hoje, o próprio São Paulo atrai muita gente do resto do Brasil quando visita a cidade, seja para gastronomia, seja para teatro, eventos. Concordo totalmente com o ministro que é muito importante manter essa base do turismo interno azeitado e trazer, se possível, ainda o turismo externo. Tem um dado interessante que a gente mede aí no setor de shoppings, que a gente também atua, que 60 a 65% da receita das lojas dos principais shoppings da Flórida são de clientes brasileiros. E isso é um dado relevante, né? Porque mostra que o nosso cliente está indo fazer compra fora. Às vezes a gente fala, mas tem concorrência aqui no Brasil, e no fim a gente vê que a concorrência ela é às vezes maior externa do que interna, né? Do nosso cliente gastar fora. Então eu concordo totalmente, acho que o ministro está na linha perfeita e correta. E acho que foi também bem observado pela Tieco que às vezes esses incentivos, né, como falou, de duty free, mecanismos que foram também utilizados fora, podem ser pontualmente aí análises aí interessantes para futuro no Brasil. Ah, José, obrigada, ministro, muito obrigada, eu achei que o senhor tocou num assunto super importante, eu acho que tudo que o senhor falou está certo, e só para complementar, eu acho que essas viagens nacionais, conhecer o Brasil, tem dois focos muito importantes. Aumenta o orgulho de ser brasileiro. O orgulho Exatamente. De descobrir o país, né? Que muita gente, às vezes, vai conhecer isso e não conhece. Então, aumenta o orgulho pelo país. Eu acho que isso é um fator super importante. Se me permite também fazer só um complemento aqui em relação, né, a esse grande programa da integração dos modais de transporte que o Ministério do Turismo tem desenvolvido, nós pegamos e temos aqui como base o programa Investe Turismo. O programa Investe Turismo, ele pré-definiu as principais rotas turísticas do Brasil, isso aí contemplando todos os 26 estados da federação, mais o Distrito Federal. Então, a ideia do Ministério do Turismo é implantar um terminal rodoviário eficiente, moderno, em cada uma dessas 30 rotas turísticas do Brasil, contemplando todos os estados, para que a gente consiga realmente ter uma eficiência maior nessa integração, onde as pessoas poderão, obviamente, descer nos aeroportos, que já estão passando por esse grande programa de concessão e modernização dos aeroportos brasileiros, e a gente precisa realmente agora de ter uma grande rede de terminais rodoviários em todo o Brasil, que sejam confortáveis, semelhante a aeroportos, só que terminais rodoviários, com ônibus ultramodernos, com serviço de bordo, monitorado com segurança, para a gente consiga realmente dar esse conforto para os clientes do turismo no Brasil. Sem dúvida nenhuma, a gente vai conseguir, eu não tenho dúvida, fazer com que essa integração aumente ainda mais o interesse do brasileiro viajar aqui dentro do próprio Brasil. E, por outro lado, na retomada, nós acabamos de ter a medida provisória 907 aprovada, que é a transformação da Embratur, que era uma autarquia especial ligada ao Ministério do Turismo, em uma agência. É um pleito, ou seja, né, isso já é tentado há mais de 10 anos no Brasil, a transformação da Embratur em agência, e conseguimos agora, com êxito e com louvor, transformar a Embratur por força da medida 907, que foi aprovada ontem no Senado. Isso aí vai aumentar e muito a nossa capacidade de promoção internacional do país. Para você ter ideia, o México investe US$500 milhões todos os anos na promoção internacional do México. O Brasil, no ano passado, nós investimos US$8 milhões. O México, 500, nós investimos US$8 milhões. E quando nós pegamos, para fazer um estudo sobre isso, o investimento em promoção internacional, ele é exatamente proporcional ao número de turistas estrangeiros no país. O México hoje, ele conta com 39, ou próximo de 40 milhões de turistas estrangeiros no México. E eu pergunto aqui para vocês,
com todo respeito ao México, o que nós perdemos para o México em termos de beleza, de recursos naturais? Muito pelo contrário, nós temos um potencial ainda maior. Então, esse plano de ação de retomada, visando essa grande ação promocional no Brasil, conscientizando o turista para que possa conhecer os destinos domésticos, aliada a essa nova estatura que a Embratur toma agora como uma agência de promoção internacional, sem dúvida nenhuma, nós vamos conseguir atrair, sair desse patamar de 6 milhões e meio de turistas estrangeiros, que nós estamos estagnados há mais de uma década. Eu não tenho dúvida que a gente vai conseguir fazer uma promoção muito mais eficiente, mais efetiva, internacional, e vamos conseguir atrair muito mais turistas estrangeiros. Então, quando a gente olha para frente, a gente enxerga um horizonte muito promissor nessa retomada do turismo brasileiro. Parabéns, esse é um programa super importante mesmo, ministro. Eu só queria, Mariana, dar um exemplo de como essas viagens nacionais, domésticas, né, são importantes para as próprias cidades, porque eu peguei um hotel para administrar lá em Lins, né? Quando eu peguei, tinha 25% de ocupação, não sei porque 25% é o número que sempre aparece na minha frente. E aí, falei, nossa, o que, que eu vou fazer? Eu comecei a pensar. Mas e aí, a gente acabamos que conseguimos incrementar ali os negócios na cidade, né? Não negócio, o turismo na cidade, e fizemos várias coisas, né? Claro, a gente, eu até varri a cidade para demonstrar que turismo era cidadania, né? Varri a cidade. Então, a gente fez uma série de coisas para conscientizar todo o povo da cidade. Você não sabe que fizeram hoje, fizeram museu, fizeram mais hotéis, fizeram restaurantes, fizeram pontos turísticos, e começou com a ocupação de um hotel que estava em 25%, hoje está em 60%, 70%, né, porque a gente focou. E foi engraçado, ministro, que eu estava um dia fazendo exame, esse diagnóstico, e aí o médico falou, ah, você é da Brutriçô, ah, eu conheço lá o seu hotel de Lins. Então, olha que bacana, era uma cidade que nem eu conhecia, que ninguém conhecia. Então, isso pode acontecer com todas as cidades, né, do país. E isso dá um orgulho tão grande para as pessoas da cidade que o senhor não imagina, né? E a gente está, assim, gerando empregos nas cidades, que eu acho que é tão importante para eles. E não só emprego, eu acho que a hotelaria tem uma coisa muito importante, né, José? A gente cria pessoas de qualidade, porque a gente dá educação, a gente, educação sanitária, educação técnica, educação com pessoa. Então, eu acho que o turismo, o senhor está no setor, né, ministro José, a gente está num setor que a gente realmente tem que dedicar muita atenção e realmente para que o país ganhe, reconheça, né, que o turismo melhora tudo, inclusive com essa questão aí das Olimpíadas no Japão, eu vi umas coisas assim, as pré-primárias, escolas pré-primárias estavam treinando as criancinhas a como tratar o turista, porque o turista é muito importante. Estão estudando e ensinando inglês, algumas coisas básicas, né? Como é que você se comporta quando vê um turista, você cumprimenta, bem-vindo, etc. Então, imagina uma cidade pequena que o turista sente que a cidade está preparada para recebê-lo, né, ministro? Com todas essas conexões, porque o difícil é chegar. Se o senhor está trabalhando nas conexões, o senhor imagina um turista estrangeiro que vem, vê que realmente até as crianças, a cidade toda o recebe, ele volta e vai contar para os amigos. Então, eu acho que o Brasil tem tudo para a gente ter sucesso. Então, tendo o senhor ali no comando fazendo essas coisas, né, José? E o José fazendo coisas fantásticas que você faz, coisas lindas, maravilhosas. Então, a gente está animado. Estava falando, eu acho que também a ideia de cada um fazer a sua parte, né? E a gente acha que tem essa possibilidade do Brasil, principalmente nesse foco de renda um pouco mais alta, fazer um pouco do que fez o México, né? O México tiveram cidades que foram muito emblemáticas, Cancún, Tulum, então foram destinos que foram promovidos de maneira muito forte do ponto de vista de marca. E isso eu acho, ministro Checo, que a gente tem condição como país e como grupos, né, hoteleiros que têm qualidade, que têm estratégia e governo junto, de promover. Nós temos que pegar esses destinos específicos e essas vantagens que nós temos vis-à-vis outros países e temos que bater o bumbo. A gastronomia
São Paulo, ninguém tem. Destino turístico, ninguém tem. Alguns são mais fáceis, outros são um pouco mais difíceis, mas as empresas são estruturadas, são organizadas e podem, junto com o Ministério, fazer essa estratégia funcionar conjuntamente. Zé, então é só aqui fazer uma consideração em cima do que você disse. Já está também no radar do Ministério do Turismo. Nós temos um projeto que são as áreas especiais de interesse turístico, exatamente para que a gente consiga criar grandes marcas no Brasil, como você citou aí, Cancún, Tulum, inclusive alguns investidores internacionais já estiveram aqui tiveram antes desse problema do coronavírus, da pandemia, mas já com um interesse muito grande em desenvolver empreendimentos semelhantes a esses que você citou, que foram desenvolvidos no México. O que anima muito é porque, e aqui são coisas de bastidores, mas talvez seja interessante a gente dizer isso, a gente não fala muito, mas na primeira reunião do Conselho de Ministros com o presidente Jair Bolsonaro, que é um amante do turismo, o presidente ele tem plena consciência que o turismo, ao lado do agronegócio, é um importante indutor da nossa economia. O presidente Bolsonaro ele determinou que na primeira reunião do Conselho de Ministros com o presidente, isso em janeiro do ano 2019, ele determinou que todos os ministros pudessem identificar dentro das suas respectivas pastas toda instrução normativa ou portaria que causa algum tipo de burocracia para o desenvolvimento das empresas e o desenvolvimento do Brasil. Então, foi uma tarefa dada na primeira reunião pelo presidente Bolsonaro, obviamente encampando essa visão mais liberal da nossa economia. Então, a missão do governo federal tem sido facilitar o máximo a vida das pessoas que querem investir e empreender no Brasil. Isso já tem sido, de uma forma muito clara, liderada pelo ministro Paulo Guedes. Eu não tenho dúvida nenhuma que, com essa visão liberal da economia, a gente vai conseguir realmente colocar o Brasil num patamar novo, não só o setor do turismo, mas todo o setor produtivo do nosso Brasil. Portanto, isso aí nos traz uma esperança muito grande de que as pessoas, os investidores internacionais vão estar voltando os olhos com mais atenção para o nosso país. Perfeito. Ministro, desculpa, Tcheco, pode falar. Isso vai estar gerando tanto emprego, os pequenos, coqueiros, quem faz bolo, todo mundo tem alguma coisa para fazer no turismo, não é, ministro? Exatamente. Vai ter essa integração, porque o primeiro é acesso, com essa integração e tudo dos acessos, ministro, o senhor vai fomentar muito, vai gerar muito emprego nos destinos. Você vai em todas as cidades. O turismo ele não é um setor. O turismo é uma dimensão econômica que envolve 53 setores da nossa cadeia produtiva. Então, o turismo ele tem esse potencial de ser um indutor ao lado do agronegócio. Na minha opinião, o turismo, sem dúvida nenhuma, ele é um dos principais ativos econômicos do nosso país, que foi muitas vezes deixado em segundo, terceiro, em quarto plano por gestões anteriores. Infelizmente, esse momento aí da pandemia, ela meio que freou esse desenvolvimento do setor, mas eu não tenho dúvida que, vencido esse momento, nós vamos aí com muita união com o trade turístico, com vocês, a gente vai realmente conseguir fazer com que o turismo do Brasil, a gente possa transformar esse potencial em realidade, em negócio, e geração de emprego e renda que o interessa para todos os brasileiros. Perfeito. Ministro, a última pergunta, só para depois a gente fazer os comentários finais, vocês poderem fazer os comentários finais. Vocês pensam em fazer alguma estratégia em relação a eventos? Eu sei que, óbvio, eventos em 2019, nessa primeira fase, segunda fase da pandemia, não vai ser possível, mas, posteriormente, o Ministério do Turismo pensa em fomentar eventos internacionais que ocorram aqui no Brasil para trazer esse fluxo de turistas empresariais aqui? Olha só, Mariana, a gente tem uma noção muito clara que o turismo de negócios ou de eventos é o turismo que tem o maior ticket médio. Então, enquanto um turista de lazer, o turismo de negócios, de eventos, ele tem um potencial de um ticket médio 4 vezes maior do que um turista de lazer. Então, esse é um foco importante. Nós conseguimos crescer
o turismo de negócios no Brasil no ano passado, no primeiro semestre, em 14,7% em relação ao mesmo período de 2018. Então, é um foco, sim, do Ministério do Turismo. Nós precisamos de ter, obviamente, um plano, um plano base do Ministério, para que esse plano ele possa ser construído, né? Ou seja, arrematado, ou feito junto com o trade, com as pessoas que estão lá na ponta, as pessoas que investem, as pessoas que empreendem no setor de eventos. A gente quer construir em conjunto um melhor plano para atração, obviamente, desses grandes eventos internacionais para o Brasil. Então, isso já está no escopo do nosso planejamento, sem dúvida nenhuma. Fantástico. E agora eu queria abrir para vocês para fazerem os comentários finais, para a gente encerrar a live no tempo aí esperado, para que os nossos ouvintes eles possam ouvir os próximos lives também, para a gente, enfim, concluir. Quem gostaria de começar? Muito, eu vou deixar o José falar primeiro. Eu queria agradecer, Mariana, vocês ao BTG, queria agradecer ao ministro Álvaro Antônio, a Diego também, a oportunidade de conversar aqui com vocês, falar que a gente está à disposição lá, tanto no Fasano, quanto na JHSF, que acho que na JHSF a gente consegue englobar um pouco mais essa visão, não só da parte hoteleira que nós temos através do Fasano, mas também essa parte da infraestrutura com o Catarina Aeroporto Executivo e também a parte de shopping centers, que a gente consegue medir bem essa com shopping Cidade Jardim, com Catarina, por exemplo, outros, que a gente consegue medir o quanto o cliente de alta renda está também gastando fora. Eu concordo com o ministro que esse é um termômetro muito importante, quer dizer, por que exportar PIB, né? Temos que manter o cliente nosso gastando aqui, investindo aqui no Brasil, que é o brasileiro, e temos que trazer o estrangeiro de fora para vir para cá. Se pegar toda a estratégia de todos os países, foi essa. E eles trazem os japoneses, trazem os chineses, a Tcheco, ele pode também nos ajudar um pouco nisso, né? São públicos hoje muito importantes. Então, acho que a visão é bem completa e eu queria, ministro, deixar a nossa empresa à disposição para poder ajudar no que precisar com as informações e com a mão de obra aí para poder acho que o plano todo está desenhado, mas especificamente nessa fase aí COVID é capaz de ter surgido situações diferentes. Então, deixar a nossa equipe e a nossa empresa à disposição para suportar aí no que precisar. Obrigado, Mariana, também ao BTG pela oportunidade da gente estar aqui. Eu quero agradecer, Mariana, pela oportunidade de estar aqui nesse bate-papo tão importante, né? Com o ministro. Ministro, o senhor é tão aberto, eu fiquei muito impressionada, muito bacana isso, né? Muito aberto, muito franco de colocar as coisas. Obrigado. Você já conhecia, mas olha, é fantástico, né? Todas as suas colocações. Então, eu acho que esse tipo de encontro, eu acho que faz com que a gente tenha assim, mais conexão e tenha vontade de trabalhar mais pelo setor, porque a gente vê que todo mundo tem vontade e tem coisas tão importantes para colocar para o bem do turismo, né? Eu só queria acrescentar duas coisas que eu acho que eu não mencionei sobre os parques temáticos também, que eu sei que estão sofrendo muito, a gente não pode esquecer dos parques temáticos. E o senhor estava falando dos eventos, congressos, né? Eu acho que isso é fundamental, porque a gente apresenta o Brasil para centenas de pessoas ao mesmo tempo. Então, essa capital já está sendo bastante trabalhado no Brasil, mas acho que a gente pode trabalhar mais. E, para isso, a gente precisa ter, como o senhor estava dizendo, a gente precisa ter uma infraestrutura, ter condições que falam, não, o Brasil é realmente o país que a gente quer conhecer, né? Que todo mundo fala... Quero voltar duas, porque geralmente eles fazem no lugar e não voltam, né? Eles vão se circulando nos países. Mas no Brasil tem isso, tem aquilo, então, essa facilitação, porque o Brasil é grande, facilidade no transporte, nas interligações. Então, o resto brasileiro tem, né, esse calor humano. Então, eu gostaria realmente de agradecer mesmo de coração essa oportunidade. A gente vê que tem muita coisa sendo feita, muito know-how, muita inteligência, que a gente possa realmente colocar isso, né,
o mais rápido possível, não só agora falando da proteção, da sobrevivência, eu não gosto da palavra sobrevivência, mas que a gente fale de um futuro assim, que a gente possa fazer com que as pessoas sejam realmente, tenham um bom trabalho, um bom emprego, as pessoas sendo mais educadas, condições sanitárias em todo o país, tudo através das coisas que o turismo pode trazer. O turismo pode trazer, como no início de 52 setores da economia, a gente pode fazer muitas coisas pelo país, né, José? A gente pode fazer muita coisa e pode realmente contar com todos os setores. Eu sei que todo o setor do turismo, que antes estava desagregado, sob a sua orientação, a gente viu que todo o setor se uniu, né, está muito unido, todo mundo trabalhando junto. Então, de nossa parte, o nosso lema, Alma Brutri, é bem cuidar. Gostamos de cuidar das pessoas, gostamos de cuidar do país, gostamos de cuidar de, né, tudo que seja importante para nosso bem viver de todos os dias. Então, com mais humanidade, mais tecnologia. Muito obrigada, Mariana. Muito obrigada, ministra. Muito obrigada, José. Obrigado. Aqui, Mariana, fazer as minhas considerações finais. Primeiro, só corroborar com o que o José disse em relação a esse debate. Nós temos hoje uma balança comercial do turismo extremamente desfavorável, um déficit de 13 bilhões de reais, ou seja, os turistas estrangeiros que vêm ao Brasil deixam aqui 6 bilhões por ano e os brasileiros deixam 19 bilhões no exterior todos os anos. Então, um déficit de 13 bilhões. Isso aí, obviamente, a gente quer combater fomentando o nosso turismo interno. Nós temos aqui no Plano Nacional de Turismo, hoje identificado 60 milhões de brasileiros que fazem o turismo interno. Nós queremos agregar ou inserir mais 40 milhões de brasileiros nessa atividade do turismo interno, ou seja, passar para 100 milhões. Eu vejo que agora é uma oportunidade muito boa para se discutir e alcançar essas metas. E, por outro lado, aumentar, obviamente, o número de turistas estrangeiros vindo ao Brasil, para a gente consiga, no mínimo, equilibrar essa balança comercial. E é esse o nosso trabalho aqui, José. E Tcheco, você não gosta da palavra sobrevivência, Tcheco, mas lá na economia eu tenho que usar a palavra que dói no coração, que pesa, tem que sobreviver ao setor e tudo, porque senão o pessoal não libera o que a gente precisa, que é o crédito para o setor produtivo do turismo. E, Mariana, só te agradecer, foi um prazer muito grande participar desse debate, espero que a gente tenha conseguido contribuir de alguma forma. Um prazer enorme conhecer a Tcheco, conhecer também o José. Espero que a gente possa estar juntos em outras oportunidades, quem sabe pessoalmente tomando um café. E, para mim, foi muito importante participar de um debate em instituições tão sérias como o BTG, aí liderado por você, Mariana, e também a JHSF, que o nosso amigo José, ele comanda uma empresa obviamente arrojado e que contribui muito com o nosso país. Contem sempre conosco, estarei sempre à disposição aqui para os bons debates. Um forte abraço. Obrigada a todos, obrigada mais uma vez pela oportunidade, obrigada a vocês que ficaram conosco até agora. Um abraço, tchau. Obrigada.